Olá pessoal, meu nome é Rafael Silva, eu sou aluno no programa de pós-graduação em Letras da Universidade Federal de Minas Gerais e, dando continuidade à nossa discussão ainda no âmbito da tradição isamétrica arcaica, vamos falar hoje sobre duas divindades fundamentais do panteão grego, que são Apolo e Dioniso. Para quem ainda não acompanhou a exposição relativa aos hinos homéricos, eu recomendo que retome o vídeo anterior, porque lá a gente propõe algumas análises formais, tece algumas considerações sobre os próprios hinos homéricos enquanto, enfim, uma espécie de gênero poético que tem raízes arcaicas, mais desdobramentos em períodos posteriores, a fim de que isso possa ser, enfim, mais bem compreendido. Uma vez que a exposição de hoje vai ser, em larga medida, dedicada a essas duas divindades, Apolo e Dioniso, a gente vai levar em conta, digamos, representações modernas, dessas divindades, sobretudo a partir das propostas do Friedrich Nietzsche, e do que se desdobrou a partir daí, partindo dessas proposições iniciais, tentar refletir sobre o lugar de Apolo e Dioniso, levando em conta essas obras que são os hinos homéricos, tá? Então, dando início aqui à exposição, começamos com Apolo e Dioniso na modernidade, a partir de Nietzsche. Em O Nascimento da Tragédia, livro publicado em 1872, enquanto ainda era professor de filologia na Basileia, Friedrich Nietzsche, o famoso filósofo, propõe uma teoria sobre a origem da tragédia entre os gregos como o desenvolvimento de uma forma artística oriunda do conflito entre o princípio apolíneo e o princípio dionisíaco. Eu não vou entrar nas nuances desse pequeno grande livro, não é? É o primeiro livro publicado por Nietzsche, enquanto ele ainda atuava como filólogo. Tem pretensões filológicas básicas, embora ali já se note as preocupações filosóficas que vão guiar boa parte do pensamento de Nietzsche, sobretudo no início de, digamos, de suas proposições filosóficas, não é? Ele tem muito marcadamente um viés schopenhaueriano. Um diálogo frequente, muito visível também com as propostas do Wagner, e é óbvio que esses referenciais teóricos são fundamentais para compreender a obra, né? Sem isso, a proposta do Nietzsche se perde, mas o que me interessa aqui é a apropriação que ele vai fazer então dessas duas figuras, Apolo e Dioniso, fazendo delas praticamente, digamos, forças organizacionais ou princípios fundamentais da própria existência, não é? Sendo o Apolíneo sugerido por ele como uma forma de se referir ao que é típico do deus Apolo, a ordem, a clareza, a razão, a calma, aquilo que é da ordem do sonho, não é? Da predição, da visão, ou seja, de uma dimensão solar. Enquanto o dionisíaco seria uma forma de se referir ao que é típico do deus Dioniso, qual seja a selvageria, loucura, a balbúrdia, o êxtase, sendo ligado então ao batuque, à percussão e, no limite, mesmo ao terror. Vejam aí um trecho do Nascimento da Tragédia, do Friedrich Nietzsche, numa tradução para o português de 2007. Logo do início do livro. A seus dois deuses da arte, Apolo e Dioniso, vincula-se a nossa cognição de que no mundo helênico existe uma enorme contraposição quanto a origens e objetivos, entre a arte do figurador plástico, do bildner, a apolínea, e a arte não figurada, unbildlichen, da música, a de Dioniso. Ambos os impulsos, tão diversos, caminham lado a lado, na maioria das vezes, em discórdia aberta e incitando-se mutuamente a produções sempre novas, para perpetuar nelas a luta daquela contraposição sobre a qual a palavra comum arte lançava apenas aparentemente a ponte.
Até que, por fim, através de um miraculoso ato metafísico da vontade helênica, apareceram emparelhados um com o outro, e nesse emparelhamento, tanto a obra de arte dionisíaca quanto a apolínea geraram a tragédia ática. Já desde logo, né, no princípio aí do seu livro, Nietzsche deixa óbvio aquilo que ele entende como princípios organizadores da tragédia, presentes na tragédia e, por assim dizer, responsáveis pela sua origem, né? É importante termos em vista que o Nietzsche, embora se envolva logo, não é, numa querela a partir desse livro, ele tenha tido o apoio de um outro classicista que veio a se tornar relativamente importante no âmbito das clássicas na Alemanha do século XIX, que é o Erwin Roda, e que foi um dos mais ferrenhos defensores da teoria segundo a qual Dioniso seria um deus oriental, trazido tardiamente para os gregos. E, obviamente, essa concepção ela tem fundamentos na ciência da época, mas se baseia em larga medida em certos preconceitos relativos àquilo que se entende, ou que se entendia na época, por característico do grande outro, com relação ao grego, que seria então esse selvagem, o oriental, o não racional, não é? Então, Dioniso é encarado como esse deus estrangeiro, oriental, porque dentre suas características típicas, como o êxtase, a embriaguez e a loucura, todas elas profundamente avessas ao espírito helênico. Além disso, sua quase total ausência em obras arcaicas, tal como os poemas que nós já lemos aqui, não é, de Hesíodo e Homero, seriam indicações suplementares de sua pouca importância, ou quiçá de sua quase inexistência em território helênico nos períodos mais recuados de sua história, enquanto os mitos tradicionais do Deus, muitos deles tardios, mas alguns presentes mesmo em Homero, o representariam a partir de uma resistência por parte de governantes poderosos ao seu culto, sendo essa também uma indicação tanto de seu caráter não helênico quanto de sua entrada tardia na Hélade. É importante notar que essa, digamos, teoria desenvolvida pelo Roda, ela é, de certa forma, partilhada pelo Nietzsche, ainda que formalmente defendida apenas alguns anos depois. Mas o Nietzsche parece ser dessa opinião também, de encarar Dioniso como uma divindade oriental, estrangeira, estranha ao caráter helênico. E isso, digamos, é passível de ser compreendido quando levamos em conta a imagem que se construiu da Grécia, digamos, ao longo do século XVIII, mesmo antes, né? Muito ordeira, uma Grécia das estátuas brancas, da razão, do logos, da filosofia, e comparamos essa imagem com aquilo que encontramos nas representações de Dioniso, né? Vejam aí as figuras vermelhas sobre uma sílice do início do período clássico, né? Cerca de 490 ou 480 a.C., vinda de Atenas, que representa Mênades. Então, essas servas, né, que cultuam Dioniso, algumas com tirso, dançando ao som de uma aulista, né, de uma tocadora do aulós, esse instrumento de sopro duplo que aparece na imagem, perante uma imagem de Dioniso. Vejam que essa imagem não é a de uma figura humana, né, ou humanoide, mas sim de uma espécie de mastro, né, de madeira, sobre o qual foi colocada uma máscara e vestes acingem, representando ali uma encarnação, por assim dizer, do Deus, mas a partir de uma imagem que é, mesmo na própria figura, né, na própria representação da cerâmica, vista como uma imagem de culto, tá? Isso é interessante.
E vejam aí uma outra representação agora de cerca de 550 a.C., também de Atenas, representando Dioniso com um cálice de chifre, usando manto e segurando um bastão, envolto por sátiros e ninfas, né? Então, um deus ligado ao consumo do vinho, tendo em seu séquito sátiros, ninfas, mênades, levando ao êxtase por meio da consumação do vinho, levando ao êxtase por meio da dança, do canto, né? Tudo isso parecia muito avesso, não é, à imagem da Grécia desenhada, na modernidade. É por isso que a proposta do Nietzsche, desenvolvida pelo Roda, foi muito influente posteriormente, embora seu livro tenha sido recebido com frieza e até desdém por parte dos classicistas de sua época, no final do século XIX, sobretudo pelo grande classicista chamado Wilamowitz, que escreve um libelo contra o livro do Nietzsche e, de alguma forma, o rechaça enquanto contribuição à filologia clássica da época. Mas Nietzsche, com ele, vem a exercer uma influência cada vez maior em teorias estéticas e filosóficas no século XX. Então, algumas décadas depois, não é, já após a sua morte, as propostas desse livro, O Nascimento da Tragédia do Nietzsche, são reconhecidas justamente, de certa forma, por chamarem atenção para um aspecto que tinha sido recalcado ou deixado à margem, escamoteado pela filologia clássica moderna, do século XVIII e XIX, com suas imagens de uma Grécia muito europeia, né, muito branca, muito clássica, quando na verdade um estudo efetivo desse passado mostra, muito antes pelo contrário, não é, uma Grécia colorida, uma Grécia dada sim ao êxtase, dada sim a fenômenos, de transe, de experiências, no limite, poderíamos dizer, inclusive, irracionais, ou para além da razão, muito misturada, não é, étnica e culturalmente, com relações com o Oriente muito próximas. E isso foi, de alguma forma, intuído por Nietzsche e Roda, com as propostas que eles desenvolvem a partir do culto a Dioniso. Tendo tido uma influência considerável para as concepções de uma antropologia filosófica, tal como a da escola dos ritualistas de Cambridge, que conta com Jane Harrison, Gilbert Murray e Francis Cornford, bem como nas abordagens literárias de autores como D.H. Lawrence e T.S. Eliot, que leram os trabalhos dos ritualistas de Cambridge, não é? O T.S. Eliot, por exemplo, em The Wasteland, logo naquela introdução, faz uma referência direta ao The Golden Bough do Fraser, né, que é um antropólogo que estudou os mitos gregos em comparação com outros mitos, a fim de compreender esse lado obscuro, de certa forma, presente na mitologia clássica de recorte grego. Teve influência considerável em outras teorias antropológicas, como as de Vladimir Propp, e no limite aquilo que é proposto pelo Joseph Campbell, numa chave de narratologia ou algo próximo disso. Teve influência ainda o livro do Nietzsche, considerável para a renovação do teatro de vanguarda, a partir da leitura que o Antonin Artaud, ou que de alguma forma, aquilo que leu o Antonin Artaud e entendeu, e mesmo para as primeiras peças do Bertolt Brecht, chegando inclusive a exercer uma influência considerável para a reconfiguração de teorias sobre a psique, a partir dos trabalhos de Freud e Jung, com, por exemplo, a dicotomia entre pulsão de vida, que a gente poderia talvez a revelia do próprio Freud relacionar ao Apolíneo, e pulsão de morte, relacionável, por sua vez, ao dionisíaco, né? Então vejam, foi um livro que exerceu uma influência muito grande posteriormente, mas não foi reconhecido em sua própria época. De uma perspectiva dos estudos clássicos de hoje, há alguns problemas historiográficos com as teorias de Nietzsche e Roda, não é? Pois desde que o limiar B,
um sistema de escrita utilizado pelos povos micênicos, né, tal como nós já sugerimos anteriormente. Assim que ele foi decifrado por Michael Ventris na década de 1950, e que era um sistema de escrita então usado, digamos, para anotar listas de oferendas, listas de posses, então bois, vacas, eventualmente os nomes de divindades a quem eles podiam ser sacrificados ou oferecidos, ficou provado que o nome do deus Dioniso, grafado lá como Dionysoio, encontra-se entre alguns dos mais antigos documentos da civilização micênica, aquela que está na base do que virá a ser a civilização helênica alguns séculos depois, remontando a meados do segundo milênio antes de Cristo. Então vejam, a teoria de que Dioniso seria uma divindade estrangeira tardia, teria penetrado na cultura helênica posteriormente, não faz sentido da perspectiva arqueológica. Nós temos registros da presença de Dioniso cultuado com esse nome entre os micênicos já em meados do segundo milênio antes de Cristo. Antes disso mesmo, num livro de 1933, Walter Otto já havia sugerido que as características de Dioniso seriam inegavelmente helênicas e não estrangeiras. Não é? Com isso, ele já, digamos, apontava que traços do culto e traços do mito de Dioniso seriam próprios dessa cultura. E nesse sentido, a dicotomia entre Apolo e Dioniso precisaria ser mais bem pensada, não é? Não sendo tão inquestionável ou tão radical quanto pareceria sugerir a proposta teórica, o arranjo teórico do. Na própria antiguidade, a relação entre Apolo e Dioniso pode ser entrevista a partir daquilo que anota um escritor tardio, né, Plutarco, que viveu entre cerca de 46 e 120 depois de Cristo, num livro chamado Sobre o É em Delfos, né, quando ele escreve sobre a dimensão complementar da relação entre esses deuses, ambos cultuados num santuário em Delfos, ambos dotados de uma dimensão metamorfa profundamente destrutiva. É certo que Apolo é cultuado com peãs, que são canções sérias, ordenadas e temperantes, não é? Hinos em homenagem a Apolo, enquanto Dioniso é cultuado com ditirambos, canções cheias de pathos, errância e dispersão, fato que reflete as diferenças de caráter de cada um desses deuses, ainda que eles sejam opostos. É inegável, contudo, que eles surgem como opostos complementares. Então é isso que a gente precisa levar em conta. E vejam essa passagem longa, que eu tomo a liberdade de citar aqui do Plutarco, nessa obra mencionada, aqui na minha tradução. Se então alguém perguntar o que isso tem a ver com Apolo, diremos que não só com ele, mas também com Dioniso, que não tem a participação em Delfos em nada menor do que a de Apolo. Ouvimos os teólogos então, seja em poemas, seja em escritos sem métrica, dizendo e ineando que o Deus é imortal e por natureza eterno, embora por algum desígnio predestinado ou razão venha a passar por transformações. Algumas vezes inflama-se e sua natureza passa ao fogo, tornando todas as coisas semelhantes a todos. Outras vezes, tornando-se variado em suas formas, afecções e poderes diferenciados, como vem a ser agora o cosmo, embora seja chamado pelo mais conhecido dos seus nomes. Escondendo da maioria a transformação em fogo, os mais sábios chamam-no de Apolo, por sua unidade, quanto de Febo, por sua pureza e não poluição. Contudo, a paixão e a transformação de seu modo e disposição em ventos, água, terra, astros e gerações de plantas e animais, eles chamam de estraçalhamento e desmembramento. Dão os nomes de Dioniso, Zagreu, Nictélio e até Isodete. Eles inventam destruições e extermínios, seguidos de ressurreições e regenerações, além de enigmas e histórias comuns a essas mudanças predestinadas.
também cantam para esse deus canções ditirâmbicas, cheias de paixões e de alguma mudança dotada de errância e dispersão. Com gritaria, Ésquilo diz que convém acompanhar o ditirambo, pândego, em honra a Dionísio. Para o outro, contudo, o peã, de musa ordenada e temperante, sem envelhecer e sempre jovem, é este nos desenhos e imagens esculpidas, enquanto aquele é variável e multiforme. Finalmente, para um, eles atribuem constância, ordem e seriedade pura, enquanto para o outro, uma irregularidade misturada com brincadeira, excesso, seriedade e loucura, nomeando-o de Evoé, agita mulheres, Dioniso florescente com ensandecidas honras. De forma não irrelevante, apreendem o que é próprio de cada mudança dele. Mas como o tempo dos ciclos dessas mudanças não é o mesmo, posto que o maior é o que chamam de saciedade, enquanto o de desejo é menor, observando essa lógica, a maior parte do ano praticam o peã durante os sacrifícios, enquanto só no início do inverno é que despertam o ditirambo, cessando com o peã, e durante 3 meses chamam o deus por aquele nome em vez desse. Três para um, assim estimam que, em termos de tempo, está a diacosmese para a conflagração ígnea. Então vejam, por trás de todo esse linguajar, digamos, de mistérios, né, tal como desenvolvido por Plutarco, que era ele próprio um sacerdote, né, que atuou em Delfos, é preciso notar as informações práticas de uma ideia de complementaridade, certamente em opostos, mas de complementares, né, entre Dioniso e Apolo, notando que ambos eram cultuados nesse templo de Delfos, né, não ao mesmo tempo e não nas mesmas épocas do ano. Mesmo as formas de culto não eram idênticas, mas é muito interessante atuando juntos, né? Digamos, no mesmo lugar e num templo fundamental para a cultura grega. E aí vejam, Apolo e Dioniso são representados nesse vaso ático do século IV a.C., dando-se as mãos, né? Esse é um vaso que se encontra em São Petersburgo. E é muito interessante por representar esses deuses, a princípio vistos como opostos, dando-se as mãos, numa provável alusão ao culto que se passa em Delfos. Então vejam, Apolo aparece na cultura grega, né, para a religião grega, como um deus solar, tendo recebido inclusive o epíteto de Febo, né, cuja radical parece ligado a uma noção de iluminação, de luz, de clarão, sendo ele tipicamente caracterizado pela razão, pela ordem e pela clareza, mas também por habilidades guerreiras, sendo exímio no manejo do arco, donde a ideia de seus raios solares, bem como por capacidades artísticas, né, a arte musical, sendo ele o líder das 9 musas, bem como responsável pelas técnicas de cura, a arte médica, e de previsão oracular do futuro, a arte mântica. A sua árvore sagrada é o loureiro, né, que aparece naquela imagem anterior, coroando-o. E, apesar de tudo isso, é preciso notar que ele, vez por outra, também se deixa dominar pela fúria destruidora, sendo Deus responsável pelas pestes, pela morte súbita de homens do sexo masculino, além de ser caracterizado como Loxias, oblíquo, devido à obscuridade de seus oráculos. Vejam como Apolo é representado já na Teogonia de Hesíodo, aí na tradução do Jatorrano, a partir do verso 94. Pelas musas e pelo golpeante Apolo, há cantores e citaristas sobre a terra, e por Zeus reis. Feliz é quem as musas amam, doce de sua boca flui a voz, se com angústia no ânimo recém-ferido, alguém aflito mirra o coração, e se o cantor, servo das musas, eneia a glória dos antigos e os venturosos deuses que têm o Olimpo, logo esquece os pesares
e de nenhuma aflição se lembra. Já os desviaram os dons das deusas. Então vejam aí, representado como esse responsável pelo canto, não é? De alguma forma líder das musas, e ao mesmo tempo já ele próprio guerreiro. Não é? Essa repetição a gente encontra, por exemplo, em vasos. Não é? Vejam aí esse vaso de por volta de 530 a.C., de origem ática, no qual Apolo surge tocando a cítara para quatro musas. Não é? É uma figura bem interessante porque, como a gente nota, não é? Apolo é identificado enquanto ele é circundado por quatro musas, elas representadas com pele clara, ele com pele escura, numa alusão, segundo uma convenção artística identificada pelos estudiosos da arte antiga, em que figuras do sexo feminino, por serem compreendidas como aquelas que se protegem do sol, que ficam no interior da casa, de alguma forma impedidas de sair ao ar livre, mantêm uma tez mais clara, enquanto as figuras do sexo masculino, por serem compreendidas no âmbito dessa cultura como responsáveis pelas atividades externas, são representadas com a tez bronzeada, não é? Então, aí a representação de figuras negras, né? Isso é muito interessante e é importante se levar em conta na interpretação dessas imagens. Complementarmente, poderemos lembrar que no início da Ilíada, o próprio Apolo é representado por Homero. E eu tomo a liberdade de citar aqui um trecho mais longo, tal como eu já fiz anteriormente, para trazer sempre à tona o fato de que, por mais que pouco a pouco, né, na nossa exposição da literatura grega, a gente se afaste do período arcaico, então deixando para trás Homero, deixando para trás Hesíodo, essas são as bases a partir das quais poemas, poetas, filósofos, pensadores posteriores pensam. Então, volta e meia, vamos voltar sim a esses trechos, porque é a partir deles que muito é desenvolvido no âmbito da cultura grega. Vejam como Apolo é representado aqui no início da Ilíada, na tradução do Frederico Lourenço. Canta, ó Deus, a cólera de Aquiles, o Pelida, mortífera que tantas dores trouxe aos aqueus, e tantas almas valentes de heróis lançou no Hades, ficando seus corpos como presa para cães e aves de rapina, enquanto se cumpria a vontade de Zeus, desde o momento em que primeiro se desentenderam o Atrida, soberano dos homens, e o divino Aquiles. Entre eles, qual dos deuses provocou o conflito? Apolo, filho de Leto e de Zeus. Enfurecera-se o deus contra o rei, e por isso espalhar entre o exército uma doença terrível de que morriam as hostes, porque o Atrida desconsiderara Crises, seu sacerdote. Ora, este tinha vindo até as naus velozes dos aqueus para resgatar a filha, trazendo incontáveis riquezas, segurando nas mãos as fitas de Apolo, que acerta ao longe, e um cetro dourado, suplicou a todos os aqueus, mas em especial aos dois Atridas, condutores de homens. Aqui a gente tem a súplica que ele faz, não é? Uma passagem que nós já discutimos anteriormente. Temos a reação enfurecida de Agamemnon, não é? Que nega que vá devolver a filha de Crises para ele, não é? Lembrando aí a ideia básica de que essas mulheres vítimas da guerra eram entendidas como parte do butim, então como parte das posses desses homens, num desdobramento óbvio, não é, da concepção misógina, basicamente, não é, em que a mulher não era entendida enquanto um ser igual ao ser humano do sexo masculino. Muito óbvio, presente em obras do período arcaico, mas mesmo na antiguidade de modo geral, uma concepção bastante comum, não é? E aí vejam como depois de pedir então
fazer o pedido, pedido negado, Crises se afasta, né? Retomando os versos de Homero, é dito: e depois de ter se afastado para longe, rezou o ancião ao soberano Apolo, que Leto de belos cabelos deu à luz. E aí nós temos o discurso direto de Crises. Ouve-me, senhor do arco de prata, Deus tutelar de Crise e da sacratíssima Cila, que pela força reges Tênedo, ó Esminteu. Se alguma vez ao belo templo te pus um teto, ou queimei para ti as gordas coxas de touros ou de cabras, faz que se cumpra isto que te peço, que paguem com tuas setas os dânaos às minhas lágrimas. Assim disse orando, e ouviu-o Febo Apolo. Desceu do Olimpo e com o coração agitado de ira. Nos ombros trazia o arco e a aljava duplamente coberta. Aos ombros do deus irado, as setas chocalhavam à medida que avançava. E chegou como chega a noite. Depois sentou-se à distância das naus e disparou uma seta. Terrível foi o som produzido pelo arco de prata. Primeiro atingiu as mulas e os rápidos cães, mas depois disparou as setas contra os homens. As piras dos mortos ardiam continuamente. Durante 9 dias, contra o exército, voaram os disparos do Deus. Esse trecho que nós lemos agora, ele é longo, mas é muito interessante porque temos uma representação clara de Apolo como um deus das pestes, como um deus das pragas, não é? Ele é invocado por Crises com o epíteto de Esminteu, uma provável referência a Apolo em relação a ratos, a doenças, a transmissão de doenças. Temos aí a representação clássica de uma peste que começa por atingir os animais e pouco a pouco chega a atingir humanos com efeitos catastróficos que são representados ali pelas piras ardendo continuamente e, digamos, cujo sabor amargo nós temos de alguma forma experimentado hoje a partir da pandemia de Covid-19, não é? A partir da disseminação do coronavírus e dos seus efeitos mais nefastos em parte da população, mas de modo geral nos países afetados por enquanto, como um todo, né? Prometendo aí ter efeitos tão devastadores quanto esses que teve a peste de Apolo no início da Ilíada, tá? Então isso é importante de se levar em conta. Mas dando continuidade a essa ideia, temos aí uma representação de Apolo preparando-se para atirar, né? Numa copa, não é? De por volta de 500 a 450 a.C., provinda de Atenas, em que o deus aparece então segurando uma de suas flechas e pronto para atirar, seja, enfim, contra algum dos seus desafetos, algum dos monstros que ele venha a enfrentar, como representado no próprio hino homérico Apolo, na sua segunda parte, quando ele enfrenta Pito, não é? Seja num de seus inimigos, não é? Em algum de seus mitos. E aqui a gente pode entrar no hino homérico Apolo, propriamente dito, não é? O hino homérico 3, em que filho de Leto e Zeus, irmão de Ártemis, a deusa virgem caçadora, Apolo surge como o exímio manejador do arco e da lira. Esse hino aborda os seguintes pontos da história, por assim dizer, não é? Por trás da constituição de Apolo enquanto um deus do panteão olímpico. A perseguição de Hera a Leto por sua relação extraconjugal com Zeus
Leto, uma deusa não tão conhecida, né, do panteão olímpico, tem um affair, por assim dizer, com Zeus e fica grávida de Ártemis e Apolo. O hino trata das dificuldades da deusa Leto grávida e, na sequência, do nascimento de Apolo e Ártemis na ilha de Delos, né? É uma ilha no mar Egeu. Trata-se do mito etiológico, então, que conta as origens, né? As causas, por assim dizer, de existir um santuário dedicado a Apolo na ilha de Delos, bem como da riqueza esplendorosa do festival que lhe é aí dedicado, mesmo em período histórico, tal como relatado, por exemplo, por Tucídides, com jogos, competições, dança e canto. Sendo interessante notar os detalhes da descrição que o próprio hino traz desse festival, em que ele provavelmente, ele próprio, veio a ser executado, propondo aí uma descrição, portanto, de teor metalinguístico. Veja, nós não vamos analisar muitas partes do hino homérico dedicado a Apolo, mas essa é uma passagem interessantíssima no final dessa primeira parte do hino, quando a voz poética, né, a persona poética, diz o seguinte, aí na tradução da Maria Lúcia Massi: "Mas tu, Febo, regozijas sobretudo teu coração por Delos, quando os jônios de túnicas talares por ti reúnem-se com os filhos e as venerandas esposas. Eles, com pugilato, dança e canto, regozijam-te ao se lembrarem de ti quando instituem o concurso. Quem na frente fosse, estando os jônios reunidos, diria que são eles imortais e sem velhice sempre. Veria a alegria de todos e regozijaria o ânimo, vendo os homens, as mulheres de belas cinturas, as naus rápidas e os muitos bens de todos. E mais este grande prodígio, cuja glória jamais perecerá: as filhas Délias, servas do arqueiro. Elas, após cantarem primeiro a Apolo, cantam um hino a Leto e a Ártemis frecheira, lembrando-se dos homens e das mulheres de outrora, e encantam a grei dos homens. Elas sabem imitar os sons e as balbúcies de todos os homens, cada um diria que é ele mesmo que fala, pelo modo como o belo canto lhe está ajustado." Essa passagem é interessantíssima por vários motivos, né? O não menor deles é fazer uma alusão à própria ocasião de performance em que provavelmente esse poema foi executado, então durante um festival em honra a Apolo na ilha de Delos, sendo digno de nota o fato de que as responsáveis pela performance são ali representadas, não é? As jovens Délias cantando em homenagem a Apolo, em homenagem a Leto, em homenagem a Ártemis. A gente tem uma representação da riqueza, da beleza desse festival, que provavelmente recebia um afluxo de navios, um afluxo de pessoas vindas de outras ilhas, de outras regiões da Grécia. A gente tem a primeira menção, ou uma das primeiras menções, há uma palavra do radical de mimesis, não é? Que ali é o verbo mimeistai, que está por imitar, imitavam, né? As Délias eram capazes de imitar as vozes, as balbúcies de muitos homens, não é? Das raças mais diversas, dos grupos linguísticos os mais diversos. E, enfim, tudo isso já deu azo às mais diversas considerações sobre, por exemplo, a origem da tragédia ligada ao verbo mimeistai ali empregado, as próprias considerações sobre a performance desses poemas em canto coral, como isso se dava, e é realmente uma passagem muito rica pelo seu teor metalinguístico, né? Ou poderíamos dizer uma espécie de representação do canto no próprio canto. Tá? Então, eu peço que vocês notem isso com atenção. Vejam aí uma imagem da ilha de Delos, com vista para um dos portos da ilha, na direção de seu monte sagrado, que é o Cinto.
Eu tive o prazer de visitar essa ilha há cerca de 2 anos, e o panorama do alto desse monte é realmente espetacular. A gente tem uma visão de 360 graus das Cíclades, né? E até onde a vista alcança é possível ver o recorte, né, dessas ilhas ao longo do Egeu. É de uma beleza realmente esplendorosa e justifica em larga medida a divindade com que esse monte era encarado, não é, dedicado a Zeus, na antiguidade. Mas vejam, o Hino Américo a Apolo, ele pode ser dividido em duas partes. A primeira dela, indo do verso 1 ao verso 164, terminando de certa forma com aquela representação que nós vimos ali, do próprio festival executado em honra a Apolo na ilha de Delos, e uma segunda parte que vai do verso 182 ao verso 546. A primeira parte é um hino dedicado a Apolo Délio, ou seja, a Apolo vindo da ilha de Delos, ou cultuado na ilha de Delos, e nesse hino, nessa parte do hino, se celebra seu nascimento, né, a concepção de Apolo por parte de Leto junto a Zeus, a própria ilha de Delos, onde o seu nascimento se deu, bem como seu festival. Já a segunda parte é um hino dedicado a Apolo Pítico, ou Apolo cultuado em Delfos, não é? Apolo relacionado a, digamos, o dilaceramento, né, a execução do monstro Pito, e a partir da sua vitória sobre esse monstro, e a fundação de seu santuário oracular, onde a Pitonisa, né, passa a, digamos, oferecer oráculos. É um trecho mais longo esse segundo. E entre os dois trechos existe uma passagem intermediária interessantíssima, na qual a persona poética, né, digamos, o poeta, se dirige às mulheres de Delos, a essas Délias, né, enquanto participantes dos cantos em honra a Apolo durante o festival. E nessa passagem, a persona poética diz o seguinte: "Mas vamos, que Apolo e Ártemis sejam-me propícios, e vós todas alegrai-vos, e de mim mais tarde lembrai-vos, sempre que um homem supraterrâneo, um estrangeiro errante, que aqui chegue vos perguntar: Filhas, quem é para vós o mais suave dos aedos, o homem que aqui vem e com o canto dele vos regozijais sobretudo? E vós todas, de uma vez, respondei acerca de nós: É um homem cego, que mora em Quios Rochosa. Todos os cantos que ele deixa para trás são os melhores. E nós levaremos a vossa glória sobre a terra, o quanto nos voltarmos para cidades bem povoadas de homens, e eles se deixarão persuadir, já que é verdadeiro. Depois, não cessarei de cantar o arqueiro Apolo, de arco prateado, que Leto, de belos cabelos, pariu." Mais uma passagem sensacional do Hino Américo a Apolo. Aqui, nessas autorreferências da persona poética, que, imaginando uma performance ocorrida efetivamente na ilha de Delos, em que esse poeta chega numa passagem como essa, ganha uma dimensão de autorreferência na própria performance, não é? É como se o rapsodo ali responsável pela performance desse hino homérico encarnasse a figura do cego de Quios, maior dentre todos os cantores, responsável pela manutenção da memória dessas jovens Délias, ninguém menos, segundo parte dos comentadores, que levam em conta então a ideologia, digamos, a imaginação dos próprios antigos, ninguém menos que Homero. Então, o rapsodo ali encarna o próprio poeta Homero,
no momento em que ele executa um poema como esse e chega num trecho em que faz referência a si próprio dessa forma. Esse texto, obviamente, já foi lido em chave biográfica, né, ao longo da história. Hoje, como nós já sugerimos na nossa lei, nas nossas exposições a partir das poesias homéricas, imaginamos Homero, antes de tudo, como um nome dado a essa tradição de poesia oral improvisada, mas não deixa de ser profundamente instigante a representação que ele aí faz de si, né, no âmbito desse festival e do que ele fala. É sobre a preservação da memória por meio do canto. Ele preserva a memória dessas Délias, como efetivamente faz, não é? Uma vez que nós próprios estamos lendo, ouvindo esse poema hoje, em 2020, a memória dessas Délias efetivamente foi preservada pelo canto desse que se diz o cego de Quios, né? Enfim. Dessa persona poética. Então, é uma passagem muito efetiva, porque aquilo de que ela fala, ela se torna responsável, né? Esse é um recurso tradicional, da poesia que faz isso, mesmo na poesia contemporânea, né? O poder de ação da palavra. E aqui, o poeta, quem quer que ele seja, é muito consciente desse poder. Então, eu considero esse Hino Homérico Apolo fundamental para reflexões sobre a poética antiga e espero que isso tenha ficado claro o motivo pelo qual eu acho isso, né? Mas aqui vamos passar então para as representações de Dioniso. Dioniso, como nós dissemos anteriormente, é um deus da embriaguez, tendo recebido o epíteto de Baco, nome pelo qual ele é mais conhecido entre os latinos, sendo tipicamente caracterizado pela loucura, desordem, confusão, mas também se destacando por sua relação com a exuberância vital e sexual, isto é, tanto de manifestação vegetal quanto animal, bem como por capacidades artísticas, não é, a arte musical, sendo patrono do drama, principalmente da tragédia. Suas árvores sagradas são a vinha e a hera, junto às quais ele frequentemente aparece representado em cerâmicas, e é de se notar ainda que ele é dotado de uma dimensão destrutiva, que se manifesta sobretudo nos mitos de resistência à instituição de seu culto. Né? Essas são características de Deus que, de alguma forma, encarna a própria embriaguez. Então vejam aí essa representação numa ânfora, não é, de Dioniso com ramos de hera, segurando um cântaro entre jovens. Um deles segurando uma hera, o outro uma oinocoé, né, uma forma de vaso própria para verter o vinho, alguns segurando odres de vinho. Essa é uma cerâmica de por volta de 550 a.C. e representa o papel de Dioniso e o papel do vinho nas instituições pederásticas, não é? No limite pedagógicas, desses jovens gregos, né? Relacionadas à ocasião do banquete em que jovens e adultos conviviam, tinham uma série de relações, entre elas relações eróticas, né, afetivas, sendo a instituição da pederastia, no sentido antigo, né, a paiderastia, a noção, digamos, uma espécie de instituição social em que um adulto mais velho, normalmente barbado, se relacionava, não é, com um jovem chamado Herômenos, sendo ele responsável por parte da sua educação cívica, por assim dizer, não é, política. Então, era responsável por dar alguns presentes, por ensinar, algumas capacidades, algumas habilidades e técnicas, sendo normalmente esperável uma espécie de contraparte, não é, de contradom por parte do jovem amado, não é, o Herômenos, inclusive com gratificações sexuais ao jovem amante chamado Erastés. Né? É esse tipo de imagem, não é, esse tipo de instituição que uma imagem como essa, de alguma forma, traz à tona
indicando o papel de Dioniso no âmbito das instituições sociais da Grécia arcaica. Vejam que a representação de Dioniso em Homero, como já sugerido anteriormente, é bastante escassa e ele aparece como uma divindade no limite fraca, né, desprovida de poder. Vejam aí na minha tradução de uma passagem do canto 6 da Ilíada, a partir do verso 130, o que é dito acerca de Dioniso. Pois nem o filho poderoso de Trias, Licurgo, muito durou, depois de querelar contra os deuses celestes. Certa vez, as amas do enlouquecido Dioniso, ele perseguiu até o sacro Nisaio, e elas todas deixaram cair ao chão os tirsos, enquanto pelo facínora Licurgo eram surradas pelo açoite. Dioniso, posto para correr, mergulhou nas ondas do mar e Tétis acolheu-o no regaço, amedrontado. Grande tremor o tinha pela ameaça do homem. A ele, depois, odiaram os deuses de vida tranquila, e pôs-lhe cego o filho de Cronos, e então não muito durou, pois era detestado por todos os deuses mortais. Então vejo, Dioniso, ele é perseguido por Licurgo, seu séquito, não é, é açoitado e consegue ser desmantelado pela perseguição desse rei, não é? E ele vem a ser acolhido por Tétis, não é? Nas ondas do mar, amedrontado. A vingança contra esse rei impiedoso é praticada, não é? Pelos próprios deuses, não é? No limite, pelo próprio Zeus, que então cega Licurgo e faz com que sua vida chegue ao fim. Não é? Então vejam. Dioniso em si é representado como uma figura fraca, precisa dos outros deuses aí na Ilíada. Dentre as razões sugeridas para a marginalidade de Dioniso no período arcaico, seria preciso apontar, conforme Seaford, que junto ao Homero e nos períodos mais recuados da história helênica, essas razões seriam fundamentalmente ideológicas, sendo devidas em grande parte aos interesses de um grupo social aristocrático, cujos ideais de heroísmo e glória estariam muito distantes do que era representado por Dioniso ou seu culto popular. Inclusive, nós temos disponível na bibliografia em português um título do José Antônio Dabdab Trabulsi, chamado Dionisismo e Poder, que é muito interessante e que vai sugerir justamente isso, não é? Que a ausência de Dioniso em Homero e Hesíodo seria de viés ideológico, uma vez que essa divindade é antes ligada aos pequenos produtores agrários, não é? Cuja ascensão se daria, sobretudo, a partir de fins do período arcaico. E essas tradições hexamétricas arcaicas, não é? Homero e Hesíodo, representariam antes os interesses da nobreza aristocrática. Não é? Nesse sentido, seria possível então pensar num apagamento da figura de Dioniso ligado a razões socioeconômicas, né? Tal como ressaltado pelo Dabdab Trabulsi, mas também pelo próprio Jean Mayer, ainda na década de 70, e pelo Seaford, em seu trabalho sobre Dioniso dos anos 2000. E vejam como Dioniso aparece no hino homérico que aqui nos concerne, na minha tradução. Acerca de Dioniso, filho muito célebre de Semele, hei de me lembrar como apareceu junto à margem do mar infértil, sobre um promontório saliente, semelhante a um jovem homem, adolescente. Belos sacudiam em torno os cabelos azul marinhos, e um tecido tinha em torno aos fortes ombros purpúreo. Depressa, homens de uma nau de bons bancos, piratas, avançaram rapidamente sobre o mar vinho, tirrenos, os quais conduziam um mau fado. Eles, vendo-o, anuíram uns aos outros, depressa saltaram e, súbito raptando-o, sentaram-se à sua nau, agraciados no coração. Então, esse hino se abre com uma cena característica de obras da literatura antiga, que é uma cena de sequestro por piratas, né? É preciso lembrar que a antiguidade
era muito menos povoada do que hoje, não é? Do que posteriormente, e essas regiões desertas eram frequentemente alvo, né, de atos de pirataria. Então, a pirataria foi um mal muito comum, na antiguidade, estando presente em inúmeros momentos importantes da sua história, né? Mas o que convém destacar aqui é que Dioniso pareceria ser representado, a princípio, como uma figura frágil, como uma figura passiva, né? Passível de ser vítima desse rapto, vítima desses piratas. Mas, na sequência, vejam como o hino se desdobra, agora a partir do verso 33. Soprou um vento no meio da vela, em torno o cordame distendeu-se, e depressa apareceram-lhes fantásticas obras. Vinho primeirissimamente sobre a veloz nau negra, suave bebida jorrava odorosa, e levantava-se um odor ambrosíaco. E aos nautas o estupor tomou, a todos que viam. Logo, junto da vela, distendeu-se uma altíssima videira, aqui e ali, e suspendiam-se muitos cachos. Em torno ao mastro, enroscava-se uma negra hera, em flores rebentando, e acima um gracioso fruto erguia-se. Todas as cavilhas tinham coroas, e os que viam imploravam ao piloto que então para já a nau da terra chegasse. E ele apareceu-lhes como leão no interior da nau, terrível, do alto, e fortemente urrava no meio deles então. Uma ursa fez de pescoço peludo, mostrando sinais. Estava enfurecida, enquanto o leão no alto do convés, terrível, encarava a ameaçador. E eles, em direção à proa, temiam, em torno ao piloto, que tinha o ânimo temperado, e se punham treslocados. E ele, de súbito avançando, pegou o chefe, enquanto os outros, escapando do mau fado, todos em conjunto passaram, depois do que viram, ao mar divino, e golfinhos tornaram-se. Vejam, a dimensão visual nessa passagem é uma característica comum dos hinos homéricos, que, tal como sugerido por alguns estudiosos, pareceria delinear uma espécie de visualização da própria divindade, apontando para nada menos do que algo da ordem de uma epifania, um surgimento, um aparecimento da própria divindade por meio do hino, como se o hino, por meio dessa descrição física, visual da divindade, a fizesse presente na performance poética. Isso é muito forte nesse hino em homenagem a Dioniso. Nos vários mitos relativos à esfera dionisíaca, a aparição física, né, o surgimento do Deus é sempre muito importante. Vocês veem aqui as várias maravilhas operadas por ele, né, as fantásticas obras, que incluem o vinho que jorra odorante, o fato de que uma videira cresce e se distende junto à vela, altíssima. Depois, o surgimento das flores, não é, do fruto, das uvas, as coroas de flores. E nesse momento, obviamente, os piratas já se dão conta de que eles praticaram algum ato de impiedade contra uma divindade, não a reconheceram, não é? Tentaram aprisioná-las, aprisioná-la a fim de vendê-la como escrava, e logo na sequência o surgimento aí de animais, não é? Primeiro um leão no interior da nau, urrando, no meio deles uma ursa de pescoço peludo, quando eles então tentam escapar, o chefe dos piratas é punido com a morte, enquanto os outros escapam da morte, saltando do navio e se transformando em golfinhos, né? Vejam, é um
um mito muito interessante e aí que parece de alguma forma estar representado em imagens desenhadas em cerâmicas, como essa que nós vemos aí, não é? Vinda de Atenas, datada por volta de 575 ou 525 a.C., em que nós vemos, não é, sobre uma nau, Dioniso reclinado como alguém que se banqueteia, não é? Porque no banquete tradicional dos gregos eles usam tríclines, não é? Que são uma espécie de divã sobre o qual eles se reclinam dessa forma enquanto bebem vinho, conversam, cantam. E aí, crescendo em volta do mastro desse navio, a videira com uvas, não é? Numa possível representação do mito, uma vez que esses golfinhos circundam o navio. Embora estudiosos sugiram que não necessariamente seja uma representação do mito, desse mesmo mito, uma vez que esses golfinhos já aparecem transformados. Tem um detalhe interessante, digamos, na pragmática do uso de uma copa como essa, que é preciso imaginar que essa copa era usada em situações de banquete, né? Coberta por vinho, isso que a gente está vendo é o fundo, por assim dizer, do copo. Né, usado por esses simposiastas, e à medida que o vinho começa a ser consumido, essa imagem pouco a pouco aparece do fundo da copa, não é? Então, à medida em que o simposiasta se embriaga, ele começa a ver essa imagem no fundo da copa, e eu imagino que esses golfinhos, inclusive, a depender da quantidade de vinho consumido, comecem inclusive a dançar em volta de Dioniso, cantando-lhe o ditirambo, né, em homenagem a esse deus. Vejam essa outra imagem, que eu acho aqui ainda mais explícita, né, na representação provável desse mito, em que aqui no canto esquerdo da figura nós temos ali uma espécie de representação da Hera, né, e da videira própria a Dioniso. Representando então a presença desse deus aqui, e nós temos a presença de golfinhos que estão em transformação, né? Aqui esse pirata provável com a cauda de golfinho, esse outro com a cabeça de golfinho, mas as pernas de homem, a mesma coisa desse companheiro dele, não é? A cabeça de golfinho, as pernas de homem, e o mesmo com os demais piratas sendo representados em transformação, né? Essa que é uma hídria etrusca, né? Não é propriamente grega, mas a gente sabe que os etruscos tinham um comércio de cerâmica muito ativo com os gregos, de por volta de 510, e atualmente num museu em Toledo. E disso tudo, não é? Eu não vou mais abordar aqui o hino homérico em homenagem a Dioniso, acredito que o principal já tenha sido dito. Eu gostaria de destacar a presença de muitos mitos de resistência a Dioniso, que, tal como sugerido anteriormente, deram azo a um Nietzsche ou a um Roda pensar que remontariam a eventos históricos da entrada desse deus em período posterior na cultura grega e da resistência levantada contra essa entrada, né? Isso é presente no canto 6 da Ilíada, na passagem que nós vimos, no Hino Homérico a Dioniso, bem como no início, né, e na verdade de alguma forma no todo, de uma das mais célebres tragédias de Eurípides, intitulada As Bacantes, do final do século V de Cristo, que começa com os seguintes versos. Aí é Dioniso em cena, não é? E ele diz o seguinte na minha tradução aí: Chego, filho de Zeus, à terra dos tebanos, Dioniso, ao qual gerou a filha de Cádmo, Semele, ajudada no parto pelo brilhante fogo. Cambiando a forma de Deus pela mortal, achego às correntes de Dirce, à água do Ismeno. Vejo o memorial da mãe fulminada ali, perto da morada, e as ruínas do palácio,
fumegantes do fogo de Zeus, ainda viva a chama, imortal o traje de Hera contra minha mãe. As alusões míticas desse trecho são muito ricas, não é? Alusões ao nascimento de Dioniso, a partir da cópula de Zeus com Semele. Semele, enganada por Hera, vem a exigir de Zeus um juramento, e uma vez feito esse juramento, ela pede para que ele se revele em todo o seu esplendor divino, porque só assim ela, Semele, levada à desconfiança por Hera, poderia confirmar a identidade de Zeus. Zeus sabe que se ele se manifestar em forma divina, o resultado final será Semele fulminado pela sua presença. Mas como o juramento já havia sido feito, ele se vê obrigado a fazer isso. E o resultado prático é visível ali em cena, não é? Ainda as ruínas do palácio fumegantes, ainda fumegantes, não é? Do fogo de Zeus. E Dioniso termina a sua gestação na coxa de Zeus pai, não é? Nasce, cresce e posteriormente volta a Tebas a fim de reivindicar ali o seu culto. Mas, como nós teremos ocasião de ver ainda, não é? Ele é recebido com muita resistência por parte da sua família tebana, não é? O enredo das Bacantes gira em torno disso. Eu não vou destacar mais, mas Penteu, seu primo, resiste ao culto a Dioniso em Tebas, e isso leva a todo a trama trágica representada nas Bacantes. Mas vejam aí, não é, figuras vermelhas num vaso chamado estamino, né, o tipo de vaso, por volta de 450 a.C., também de Atenas, no qual temos a representação dessas Mênades, não é, circundando um altar em honra a Dioniso, com uma imagem de Dioniso em que é muito clara a presença, né, de um mastro de madeira aqui embaixo. No qual é de pendurada uma máscara, não é? A máscara em honra a Dioniso aqui e de alguma forma representando a própria presença do Deus, tal como sugerido anteriormente. E vejam os instrumentos de culto, não é? Das Mênades. Por um lado, o aulos aqui, né? Tocado pela Mênade, a presença de tirsos, né, elas segurando esses bastões com ramos de Hera, e no limite instrumentos de percussão, como uma espécie de pandeiro, não é, de tambor empregado por essas Mênades a Dioniso. Aqui uma imagem provavelmente representando a tragédia, ou uma tragédia de Penteu, né? A gente consegue ler aqui o nome em grego antigo, Pentheus, né? Provavelmente aqui a sua mãe e as suas tias em volta dele, não é? A sua mãe Ágave e as suas tias em volta dele, cometendo o esparagmós, não é? O dilaceramento de Penteu, tal como representado no final das Bacantes. Mas vejam, essa cerâmica de cerca de 510 a.C., vinda da cidade de Atenas, sendo uma prova clara da presença desse mito de Penteu, né, de Dioniso, em Atenas, muito antes das Bacantes de Eurípides, que é de mais de um século depois. Com isso, a gente encaminha para a conclusão da exposição de hoje, que vai ter, digamos, em Dioniso, uma referência fundamental, com o questionamento sobre a difícil relação dialética implícita a fenômenos dúbios da alçada de Dioniso. Porque vejam, ele é responsável pela embriaguez, que pode ser encarada como algo da sociabilidade ou como algo mais próprio da dissensão social. Porque o consumo de vinho, evidentemente, facilita as relações sociais, como nós vemos, representado em várias obras antigas. Do banquete de Platão
as imagens de cerâmica, não é? Mas o excesso do consumo de vinho pode levar à dissensão social, no limite, a uma destruição, tal como nós vemos em vários mitos representando o excesso no consumo de vinho. No campo da sexualidade, Dioniso pode ser encarado como propiciando a fertilidade, elemento fundamental para a manutenção de qualquer sociedade, mas seu excesso, levando então à imoralidade, tal como representado em alguns de seus mitos, não é? Em que os excessos sexuais são passíveis de punição. E no campo do êxtase, né, da saída de si, isso pode ser encarado, né, essa dimensão de Dioniso, como próprio da manifestação de uma piedade religiosa, né, porque a mania era vista pelos gregos como uma manifestação da própria divindade, e quem tiver interesse nisso basta ler o diálogo Fedro de Platão, em que parte, né, dessa concepção está lá presente, embora no seu excesso, né, na sua contraparte negativa, o êxtase pode ser visto, encarado como algo próprio do descontrole irracional, levando inclusive à destruição, não é, à morte, digamos, a fenômenos vistos como muito negativos pela sociedade grega. Então, é importante levar em conta essas multifacetadas caracterizações de Apolo e Dioniso, né, porque Apolo representado como deus solar, deus da cura, deus da lira, mas por outro também deus da peste, deus da escuridão, não é? Deus da morte, dos oráculos obscuros, enquanto Dioniso, às vezes visto como esse deus do vinho, um deus às vezes bonachão, não é? Próprio das ocasiões sociais, mas também Dioniso visto enquanto deus das manifestações excessivas no consumo do vinho, das punições violentas, das manifestações sexuais no limite abusivas, não é? São dimensões que precisamos levar em conta, sim, não é? Se quisermos entender a complexidade da representação dos deuses na cultura grega antiga, para a qual a presença de hinos como o Hino Homérico a Apolo e o Hino Homérico a Dioniso contribuem largamente, porque trazem testemunhos suplementares que complementam então nossas imagens dessas divindades. E aí, à guisa de conclusão, a gente precisa ter em mente o seguinte: sobre a estranha relação entre Apolo e Dioniso na própria antiguidade, não deixa de ser curioso que exista um mito relatado por Clemente de Alexandria, em sua obra chamada Exortação aos Gregos, na passagem 2, parágrafo 15, segundo o qual Dioniso Zagreu, isto é, na forma cultual típica dos ritos órficos, depois de ser destroçado pelos titãs, teve os vários membros de seu corpo confiados a Apolo por ordem de Zeus. Obedecendo-o, Apolo, irmão de Dioniso, enterra seu corpo mutilado no Monte Parnaso e sedimenta assim a relação ritual entre eles. Talvez seja essa concepção que de alguma forma esteja por trás dessa relação oposta, né, mas complementar dos dois deuses, do que é próprio desses dois deuses e que deu tanto a pensar desde a antiguidade até os dias de hoje, se a gente pensa na influência de um Nietzsche, da apropriação que ele fez e que a partir dele foi feita por muitos outros de forma sempre instigante e que parece, de certa maneira, estar por trás de uma imagem como essa, em que a gente vê os dois irmãos, né, ou meio-irmãos, né, por parte de Zeus, por parte de pai, contribuindo um com o outro, apesar de suas características tão díspares. Chegamos ao fim da apresentação de hoje, que tem aí uma breve bibliografia, né? Eu trabalhei na minha dissertação com a figura de Dioniso a partir das origens da tragédia. Eu pretendo gravar um vídeo sobre as origens da tragédia.
E por isso a bibliografia é um pouco mais extensa, né? Eu teria algumas recomendações, algumas sugestões a fazer, mas começo em dúvida com o livro do professor W.W. Trabuz, né? Professor aposentado já da Faculdade de História da UFMG, muito interessante, super instigante mesmo, e a partir dele seria possível desdobrar inúmeras considerações e propor muitos outros trabalhos. Mas é isso, a gente fica aqui. Eu agradeço muitíssimo e espero que tenha sido uma proposta interessante para hoje. Um forte abraço, tchau, tchau.